Muito boa noite a todos e todas. É uma alegria estar aqui anunciando para vocês esse evento de lançamento do programa Preparando as Lideranças para os Próximos Anos na Gestão em Saúde. Um evento realizado pela FGV Company, pelo GV Saúde e com o apoio da Libs Farmacêutica. Então, muito obrigado pela presença de todos. Muito feliz em estar aqui com vocês nessa oportunidade única para a gente ouvir um palestrante internacional, Chris Ross, que está falando aqui representando a Mayo Clinic. Eu preciso anunciar os disclaimers, né? As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores. E não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea, e com isso autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. All statements expressed by Fundação Getúlio Vargas, employees and guests in our online events and broadcasts exclusively represent their opinions and not necessarily FGV's institutional position. We also reiterate that everyone present here agreed to participate in this event of their own free will and they consented to be recorded in this broadcast, which will be posted later on FGV's official channels. Trata-se de um evento com tradução, portanto, o Zoom é a principal plataforma para divulgação. E vamos considerar as perguntas somente através do Q&A, tem um recurso disponível aqui somente no Zoom. Então, se você quiser a tradução, você tem que estar conectado no link do Zoom. Se você estiver no YouTube, você não terá a tradução, você ouvirá o áudio original. E você não terá como fazer as perguntas, tá? Então, a gente vai acompanhar as perguntas aqui pelo recurso do Q&A, tá? E você tem um outro dispositivo também aí no seu Zoom, que se chama interpretação, né? E aí você consegue escolher ali o idioma inglês ou português. Se você não achar esse botão, por conta de alguma questão da versão do Zoom, provavelmente você encontrará naqueles três pontinhos que fica ali, você abre o menu, e você terá ali a opção de idiomas, tá? Para você poder escolher em português ou inglês. Ah, muito obrigado a todos, obrigado Christopher Ross, Fabrício Amorim, representando aqui a Clínica Mayo, Ana Maria Malik, representando aqui o GV Saúde, e Marta Oliveira, que está com a gente também aqui. Nós três somos os coordenadores desse programa, Marta Oliveira também, como coordenadora técnica deste projeto, deste programa. Então, eu vou passar agora já para Ana Maria Malik para dar as boas-vindas e fazer as palavras de abertura para todos vocês. Muito obrigado. Boa noite a todas e todos. Para mim é um enorme prazer estar com vocês. Eu fiquei orgulhosa de mim mesma, porque depois de tanto tempo de Zoom, eu já aprendi que precisa abrir o microfone para falar com as pessoas. Mas eu queria dizer uma coisa, depois de tanto tempo de Zoom, precisa de muita resiliência, que é a palavra da moda no momento, para se dispor a fazer um programa. Por isso, nós do GV Saúde tentamos sempre fazer, assim como no presencial, a nossa grande tentativa sempre era justificar que as pessoas saíssem de casa, tivessem vontade de sair de casa. Para nós, esse programa, ele de preparar as lideranças para os próximos anos na gestão em saúde, ele é muito importante. E, por isso, o programa que o Fábio e a Marta prepararam para vocês é desses que vai justificar cada minuto que vocês passarem na frente da Câmara, com certeza. Então, nós esperamos realmente que aqueles que sejam finalmente selecionados para seguir o programa, se sintam motivados a fazer esse programa e depois ficarem mais próximos de nós.
Não precisaria nem me dar o trabalho de dizer isso, mas o fato de termos conosco, primeiro, é a parceria da Marta, que já é parceira, colega, conselheira nossa e tudo, mas também do Laboratório Libs, é uma honra enorme. Agora, a cereja do bolo hoje, para esse aperitivo, então não é a cereja do bolo, mas é a cereja do drink, desse aperitivo que estamos oferecendo a todos, é a Clínica Maio. A Clínica Maio é um dos centros mais renomados de assistência internacionalmente falando. E quando eu entrei aqui no nosso ambiente de Zoom, eu parecia uma louca falando para o Chris Ross o quanto eu estava orgulhosa que ele tivesse aceito o nosso convite. Então, para mim é um enorme prazer dar as boas-vindas a todos e agradecer Chris, Fabrício, Marta, Fábio e ao GV In Company. E a Andrea, que estará na interpretação aqui, tentando fazer com que todas as palavras que estão sendo ditas cheguem para vocês da maneira como vocês merecem. Então, bom evento de hoje, bom curso, bom dia dos namorados, bom. E passo a palavra agora para quem de direito? Para a Marta. Para a Marta. Marta, então passo a palavra para você. Obrigada. Gente, boa noite. Para mim é um orgulho enorme estar aqui hoje. Assim, a gente, como a Ana e o Fábio falaram, a gente construiu isso com muito carinho, né? Assim, pensamos cada momento, cada palestra, cada pessoa, e é muito legal estar aqui. Então, primeiro agradecer a GV pela oportunidade de a gente estar fazendo isso junto, agradecer a Libs, né? Eu acho que iniciativas como essa, né, de você de verdade permitir que se pense um programa que vai servir para a gente efetivamente abrir a cabeça, trazer coisas novas e deixar todo mundo participar, isso é muito legal, por mais iniciativas dessa. E dizer que é muito bom estar aqui hoje, né, com o Chris, com o Fabrício, e ouvir, a gente está super ansioso para ouvir isso tudo, contar só um pouquinho de como isso tudo surgiu, né? A ideia é a que a gente traga novidade, então a gente ficou muito preocupado em tentar não repetir assunto, em tentar trazer o mesmo tema com um formato completamente diferente, então o que a gente espera é que vocês percebam isso, aproveitem isso, então a escolha de cada pessoa para estar aqui é exatamente para tentar trazer um pouquinho de disrupção, né, para os temas antigos, trazer bastante novidade, luz, para a gente poder... Eu gosto muito disso, né, de abrir a janela, olhar para fora. Eu acho que Ana é a pessoa máxima que adora fazer isso. Então, é importante, gente, a gente estar o tempo inteiro ouvindo coisas boas, bacanas, que alguém fez e que a gente pode tentar também aproveitar no nosso dia a dia. Então, só para dar boas-vindas aí para todo mundo, agradecer de novo ao Chris e ao Fabrício por estarem aqui hoje com a gente. Muito bem. Bom, então, dando continuidade, né? Então, esse é o nosso evento de lançamento do programa. Esse é um programa que está planejado para iniciar em agosto, né? E eu quero já, desde agora, convidar vocês a participar desse processo. Então, eu vou explicar rapidamente. Eu vou compartilhar minha tela aqui para contar em poucos slides um pouco o que a gente preparou para esse programa, para os que forem, de fato, selecionados, né? Porque agora, de fato, em agosto, a gente inicia um programa com uma única turma. E a gente quer que seja uma turma que tenha interação, que tenha bastante troca de experiências. Então, a gente tem um limite de inscrições para essa turma. Esse é conforme eu já falei, esse é um programa aqui do GV In Company com o GV Saúde, com o apoio integral aqui da Libs Farmacêutica. O objetivo é capacitar executivos, C-level, e lideranças representativas com conteúdos e debates qualificados sobre questões estratégicas do setor de saúde privado brasileiro, visando também, né, o desenvolvimento de projetos relevantes para a sua transformação. Eu vou explicar um pouquinho como é que isso vai acontecer.
Então, já falei, é uma turma única, a ideia é que seja um programa 100% online, ele vai ser todo ele pelo próprio Zoom, né? Inclusive com participantes internacionais que vão também usar da mesma plataforma. As inscrições serão gratuitas para os participantes, lembrando que haverá um processo seletivo para uma parte da turma e uma outra parte, sim, está sendo convidada a partir de representações do setor, né? Então, por exemplo, a ANS e algumas lideranças aí que representam os diferentes setores na área da saúde. Tá? Então, aqui é a nossa programação. A partir do dia 4 de agosto, toda quinta-feira, às 19 horas, vão ser encontros de 2h30, né? Então ele vai de 4 de agosto até 9 de setembro, né? Seguindo ali toda quinta-feira de 19 até as 21h30. E aqui já 5 dos 6 palestrantes confirmados, o Oliver Cunningham, é o fundador da Distrito, partner da KPMG, para falar de o que temos de tecnologia na saúde e o que teremos, né? O Otávio Clark é um VP da Cerner, né, da área de oncologia da Cerner, vai falar de ATS, né, avaliação de tecnologia e saúde do futuro, como analisar o que está por vir. A Maureen Lewis, que é a CEO da Acesso Global, vai inclusive falar da Austrália, como funcionam os novos modelos de remuneração no mundo. O Gonçalo, né, figura pública, todos conhecem, professor da Faculdade de Saúde Pública, o futuro da regulação do setor de saúde. Estamos ainda aguardando confirmação de um palestrante. Professor da Saúde Pública e da GV. E da GV, claro. Boa, né? Obrigado. Alguém, a gente ainda está aguardando uma confirmação, a gente quer trazer uma pessoa da Universidade de Harvard para falar de movimentos internacionais da saúde, e a Luísa Matos, partner da Bain & Company, vai falar de novas configurações de mercado. Tá? Então, esse é o time aí de palestrantes para essa turma que se inicia em agosto. Como é que vai acontecer o processo seletivo? Vocês receberão um e-mail, todos que se inscreveram para esse evento de lançamento, receberão um e-mail nos próximos dias com um link de inscrição, e aí, novamente, tem um outro processo de inscrição. Eu vou pedir que vocês tenham que cadastrar novamente, porque tem outras informações relevantes ali para o processo seletivo, como cargo, instituição, né, e experiência. Mas é bem curto, um processo rápido, para a gente apenas conhecer rapidamente vocês. Os requisitos são, lógico, é um curso voltado para liderança sênior, presidentes, diretores, superintendentes, em posição de C-level, com disponibilidade e interesse em contribuir com os debates e a proposição de projetos, né? A gente tem a possibilidade, caso a gente encontre projetos interessantes e de interesse para desenvolvimento, a gente tem o suporte da Libis e da própria GV para a gente fazer essa mentoria e apoiar no desenvolvimento desses projetos, e o compromisso com a participação, né, e com os debates que vão acontecer ali. Claro, a emissão do certificado depende, né, isso é uma questão da própria Getúlio Vargas e de qualquer centro acadêmico, né, pelo menos 75% do programa tem que ser atendido, né, na presença aí, com, inclusive, câmara aberta. Tá? As inscrições vão até 22 de junho, tá? Então você receberá esse link em alguns dias, e ali você já terá um link para fazer a inscrição, e a gente vai dar o retorno para todos vocês aí, dos que foram selecionados, com certeza, e os que, né, eventualmente não foram selecionados para essa turma. Tá? É isso, muito obrigado, esperamos vocês. Né? Agradecer novamente aí a GV & Company pela realização, o apoio e o patrocínio também da GV, né? O patrocínio técnico aí da GV Saúde, e todo o suporte da Libis, incentivando de fato aí a transformação do setor e promovendo aí líderes cada vez mais potentes para fazer as mudanças que o nosso setor tanto precisa. Né? Então, muito obrigado a todos. Na sequência, então, eu passo para Marta poder apresentar os nossos palestrantes e vamos para a nossa aula de hoje. Bom, gente, obrigado. Né? Só para avisar para vocês que aqui embaixo na barra
tem ali o Q&A, vocês podem entrar e fazer as perguntas, a gente vai juntando essas perguntas para fazer durante a parte das perguntas, então, por favor, entrem lá, não deixem passar, na hora que foi aparecendo a pergunta, já vai colocando lá, tá? Então, agora eu queria apresentar o Christopher Ross, ele é uma pessoa que tem experiência de 30 anos já no setor saúde, responsável por toda a área de tecnologia da informação da Mayo Clinic desde 2012. Antes da Mayo, ele trabalhou e liderou a tecnologia na Minute Clinic, na UHG. Ele é chairman também do board da eHealth Initiative e faz parte do board de diretores de informação em saúde do RIMS. Tem bacharelado em economia na Universidade de Minnesota e MBA em Yale. Junto com ele, a gente vai ter o Fabrício Amorim, que é o vice-chair de serviços de infraestrutura e inovação. O Fabrício vai falar um pouquinho aí do currículo dele, contar um pouquinho também da história brasileira, que está lá há muitos e muitos anos, né, Fabrício, trabalhando também na Mayo Clinic. Então, a gente agradece aqui muito aos dois e vamos lá, que o que a gente quer é ouvir e aprender com vocês. Obrigada de novo. Muito obrigado, Marta. Só algumas temas adicionais antes de a gente começar. Eu sou paranaense, para aqueles que devem estar perguntando, nasci no Paraná, vim para os Estados Unidos em 1987, com 16 anos. Eu fiz o high school aqui no, nos Estados Unidos, em Minnesota. Eu tenho um bacharel na Universidade de Minnesota e um mestrado na Universidade de St. Thomas. 25 anos de experiência na indústria de tecnologia. 21 desses anos eu trabalhei pela IBM. Inclusive, entre 2010 e 2015, eu morei no Brasil, trabalhando pela IBM, e em 2018 eu tive o prazer e a oportunidade de ser contratado pela Clínica Mayo. Hoje eu sou responsável por toda a tecnologia de infraestrutura da clínica e reportando para o Chris. Aproximadamente 1.000 pessoas trabalham para mim e o Chris tem mais ou menos 3.000 pessoas trabalhando para ele. É um prazer estar com vocês. E vou passar a bola aqui para o Chris começar a apresentação. Eu vou fazer a minha apresentação em um mesclado em português e inglês. E a gente está aqui para ajudar vocês, então, por favor, nós teremos aí 15 minutos de perguntas no final da apresentação e será um prazer responder todas elas. Chris, the ball is to you, my friend. Thank you, Fabricio, and I'd also like to offer my thanks to Martha, Fabio, Professor Malek, and to our translator, who has been very helpful to me so far. Thanks to the Foundation Getulio Vargas for providing the opportunity for us to speak with you, and it is really a privilege to be here with my colleague, Fabricio. He has been an absolutely wonderful addition to our team the last 4 years. So I'm going to share some slides that the two of us prepared. I'm going to spend about half the time talking about what our views are about what is digital transformation. We were asked to speak a little bit about the things that both Mayo Clinic is doing and maybe some trends that are across the US market in digital transformation. I'm going to talk about what we're trying to do. And because Fabricio is smarter than me, he's going to talk about how we do it. So let me get started here a little bit. So just to introduce Mayo Clinic for people who may not be familiar, in the US, we're the first and the largest integrated not-for-profit medical group practice. And we were founded in 1863. And at that time when we were founded, Rochester, Minnesota was just a little tiny town in the prairie on the northern part of the US, far away from everything else. And in many ways, it was a bit of a miracle that the genius of the father Mayo and his two sons created this really great institution that we are privileged to represent. As you can see from the map, Mayo Clinic was founded in Minnesota and treats patients in those three states,
We also have locations in Phoenix, Arizona, in Jacksonville, Florida. And then a new thing for us is we've recently opened a small clinic in London, and we are in a joint venture with the Sheikh Shabbut Medical Center in Abu Dhabi. So just in terms of sort of size and so on, Mayo Clinic is about $6 billion US dollars in revenue. We see about 1.3 million patients a year from about 130 countries. And Mayo is known as a very good hospital. An important ranking in the US is done by an organization called US News and World Report. And we've been privileged to be the number one hospital in the US for the last 6 years. You can see on the right some particular clinical specialties and where we've been ranked in that ranking. So that's just a little bit about Mayo. Again, Fabricio and I are very privileged to be able to work at this really great institution, which is driving as much as it can to be in the forefront of medicine. And it certainly keeps us on our toes. All right, so what is digital transformation? You know, you hear this phrase a lot, and sometimes you hear all these different words. Digital is one of these things. It's about algorithms, or it's about virtual reality, or it's about video visits, or remote monitoring, or AI. In some ways, it's a little bit of an undefined thing. About what does it mean to be digital, or what does it mean to digitally transform an organization? And in fact, I think it's the case that there's an awful lot of hype, but I think that the hype is outweighed by some real facts, which is that industries change when the underlying technology changes. And we've seen this in so many other industries where the relationship of consumers with brands and products has changed so much in those industries that have become more digital, where consumers are buying things from them. At least in the US, and I think in Brazil and many places around the world, banking electronically, making travel reservations, getting a reservation at a restaurant, calling up an Uber, we just take those for granted. And those have fundamentally changed the travel industry, the banking industry, the taxi business. What we've also seen is changes in purchasing patterns. People have started buying some things more and other things less. And sometimes they want to buy things because the product is digital. Speaking for myself, if I have a choice between hailing a taxi or calling an Uber, I call an Uber every time because it has so many attributes that make that more attractive to me. It's also changing the character of products and services, the kinds of things that are delivered. We've seen across the world how many organizations are increasing their assortment of goods that they can provide. It's not just Amazon. It's almost every retailer now offers many more products and product types than they used to because they can be fulfilled electronically. It also changes relationships in supply chains. There's an expectation about just-in-time purchasing around the ability of a manufacturer to make customized products on demand and so on. You know all those changes. We've seen them all around us. The way that technology changes industries is indisputable. And that's going to happen to healthcare, whether we invite it in or whether it comes in as an unwanted guest. Technology is coming to healthcare, and it's going to change the way that healthcare works. So this is the way that we think about it at Mayo Clinic. On the left side are some attributes of healthcare as it is in 2022. And we have a vision and a strategy in our organization that aims at 2030. And just to read a few of these attributes, healthcare in 2022 is reactive. We respond when someone has a serious or complex illness. In 2030, we want to get to things that are preemptive.
Medicine today is symptom-based, but we see the future as being molecular-based in the kinds of things that we can do with labs and pathology that we can't do today. Today, healthcare is corrective. In the future, we hope that it might be much more curative in permanent kinds of ways. There's other words and attributes on this list that describe, you know, kind of how healthcare is now and where we see it going. So here's the three pillars of our strategy that define what we're doing. And this is our business strategy, and our technology strategy descends from that. We picked the three words of cure, connect, and transform. And I'm going to describe each of those, and then Fabricio is going to go into a little bit of detail about how we are executing on these three strategies. So with respect to cure, and I apologize to our audience, I don't want to read the whole thing, but I think that these are somewhat important, so I'm going to make an exception and read a bit here. Mayo Clinic will differentiate itself through the discovery, delivery, and diffusion of the next generation of diagnostic treatments and cures. This includes new medical therapies, surgeries, and procedures delivered through physical, digital, and virtual methods. So that's a lot. How specifically are we thinking about meeting this aspiration? Well, when we think about a digital cure, what we're aiming at is data at a massive scale for both treatment of disease and discovery. So again, Fabricio is going to talk a little bit more about what we are doing to build this asset of Mayo Clinic Cloud. But what we're aiming for is to build a data repository that will contain something on the order of 40 petabytes, which is 40 million gigabytes, which is a number that we're maybe more familiar with. It's going to include, or does include, things like an artificial intelligence factory, where our scientists can do discovery using these massive data sets and to get insights that we couldn't otherwise get. We're creating what we call longitudinal patient records, which is to know everything there is to know about a patient all in one place, as opposed to silos of data. So we can compare multiple patients by looking at all of the attributes of their care. We can look at their symptoms, we can look at their problems, we can look at the diagnosis, treatment, we can look at their labs, their images, pathology, and other things. We're doing this in a way that preserves privacy. And we use this phrase, data behind glass. So imagine it's like goods behind a shop window. You can see them, but you can't take them. So we will allow qualified partners to use our data in what's called de-identified fashion in order to drive insights, but they can't take any of the data out of our environment. And we see that as a way of maintaining trust. So what are we doing with all of this? I'll give two quick examples. One is radiotherapy contouring for head and neck cancers. For physicians in the group, you know that when radiotherapy is delivered, the goal is to deliver the maximum curative dose to a spot in the body without causing damage to adjacent parts of the body. Today, the process for planning that, if I have a cancer here, is extremely complicated. It takes a lot of time and it can be error prone. Working with our partner Google, we've developed algorithms that allow for the placement and the planning of placement of radiation therapy in a way that maximizes the effectiveness of the dose and minimizes damage to the body. And all that comes out of artificial intelligence. The second example is what's called digital pathology. We're in the process of taking digital images of hundreds of millions of glass slides that have pathology samples on them, a tumor or something of that type. If we do that, we're then able to do comparisons across literally hundreds of millions of samples in order to teach machines how to see disease
and to help our clinicians treat disease. So that's CURE. So with CONNECT, I'm only going to read the first sentence, which is Mayo Clinic will create digital care delivery capabilities with a human touch. So it's our goal to be able to have patients who want to visit us physically or who want to visit us digitally, for us to be able to create an experience for them in which Mayo is available anywhere worldwide. So what are we doing here? So the first is virtual care. And I think we saw this around the world during the COVID pandemic. Before COVID, our virtual visit, that is visit by computer, was about 4% of all visits. Within 3 weeks, we grew to 85% of our visits were virtual visits. Now that the pandemic has reduced, that's now down to a number closer to 15 to 20% of our visits. But if you had told us at the beginning of 2020 that we would take our virtual visits from 4% to 20%, to increase them by 5 times, we would have said that that was too ambitious a goal. COVID changed everything, and we proved we could do it. We're researching and creating a second capability called advanced care at home. And this is aimed at avoiding hospital stays and shortening hospital stays. So working with partners, we have the ability to have a patient at home be monitored by state-of-the-art medical technology and to relay that data back to our clinicians who manage the patients all through computer screens. So we monitor their activity all through the day, just like a nurse would in an inpatient facility. We have doctors who do rounds, but all of that happens virtually. We've had great success, again, in the COVID pandemic, of sending patients home who had acute COVID, but not at the level at which it was immediately life-threatening. We did a comparison, and it turned out that the clinical results were the same for the patients who were inpatient in a hospital bed and those who were at home. We see great potential for this in the future. Third, we're trying to create a public and private and patient digital experience. So our website is very popular. We get hundreds of millions of visits to our website every year for people seeking information. We're looking to enhance that. We have for our patients an app and a portal that they can use to manage their care. We're looking on how we can advance that and create even better experiences. And then there's this phrase around digital front door, which is the how do I enter into an organization? So just before this meeting, I was in an earlier meeting where we were discussing how we were doing more online scheduling for complex medical visits, not just the routine primary care visits, but how could a cancer patient or a heart disease patient manage their appointments and interact with their doctor using digital means? There's lots of ways in which we'll do that. The third part of our strategy is called transform. And what we are doing here is attempt to transform healthcare by creation of what we call a platform. In the internet context, a platform is something that connects someone with a solution with someone with a need. So think about Airbnb or Uber, for example. Airbnb and Uber don't own the drivers. They don't own the cars. They don't own the apartments, but they own the ability to connect people so they can find each other. So our goal is to use this platform that includes the ability of people to use our data in a safe and private way to create new capabilities. And we created this as a new business 2.5 years ago, and it's already had some great success. And we're going to spend a lot of time talking about the Mayo Clinic platform. This is the main way by which we are seeking to pursue our transform agenda. So what's the goals of the platform? You know, simply put, it's to make healthcare 10 times better than it is today in terms of convenience, effectiveness, and breadth.
we're trying to answer the needs of patients through digital healthcare technology products, services, and solutions. And we want to make all these solutions available across the globe. And I'll talk a little bit about the business, and we can handle a little bit of in the Q&A. We're in the early stage of this business, and we've only released a limited set of the products where we expect to have a broad portfolio of products. So what's our strategy? I described it in general in the Uber or the Airbnb context. On the left-hand side is this idea of the ecosystem of clinical intelligence and medical devices, pharmaceuticals, ways to deliver virtual care. And on the far right side are healthcare systems, clinics and hospitals, which deliver care to patients. And we are creating capabilities in the middle to try to match those together, including things like how do we foster the concept of early and accurate diagnosis by putting together all the pieces on the left-hand side to serve all the people on the right-hand side. So I won't go into the details about this, but just schematically, at the center of this universe is the thing what we call Mayo Clinic Cloud, which is massive amounts of data and services that allow qualified organizations to get access to that data in safe and private ways. There's four different families of products around the side. Gather, the one at the top, is around bringing data together from a variety of sources in very rich kinds of ways. Validate on the right-hand side is how will we work with partners to validate artificial intelligence algorithms? So an organization outside Mayo might say, I have an algorithm for the detection of heart disease. Can I validate it against Mayo's data? And we have that product in early delivery right now, and are working with a partner that will allow access not just to Mayo data, but also to other health systems data. On the left-hand side is Discover, which is around using that data to develop new insights. The first things that we've done in that area is to partner with pharmaceutical companies around the discovery of new drugs with partners using Mayo data. And then the bottom is around Deliver, which is when we have these products together, how do we make them available to healthcare systems and others for the benefit of patients? So it's a fairly complex construction that we're trying to make as simple as possible. So here's some examples of specific products or specialty solutions that will come from the platform. And we've talked about several of these: home hospital, radiation oncology, but also things like infection control. How can we use algorithms to manage the spread of disease, both in a hospital setting and a public health setting? We've done had some remarkable insights around cardiac rhythm. Our cardiologists have discovered that they could look at one patient population who are known to have a heart disease called atrial fibrillation and a population who are known not to have that disease. And they looked at EKGs, heart rate signals, for both populations when both of those populations were in normal heartbeat rhythm. And they were able to use machine learning to be able to distinguish between those two populations. So that means that we can detect atrial fibrillation, a significant heart disease, when a patient is having normal heart rate rhythm. And that's been unprecedented. That diagnostic has not been available before. So we're looking at ways to commercialize and distribute solutions for the detection of that disease. Virtual care solutions, not just care at home, but other ways of monitoring patients as they go about their daily life, where there is chronic illnesses, for example, that need to be monitored. So most people know about glucose monitors. There's a whole new class of possibilities around things that might detect, for instance, early onset of stroke, early onset of heart conditions, those kinds of things that can provide care. Many other things here about care at home, specialty care,
Today we have a product called Electronic Intensive Care Unit, EICU, where an intensivist, a physician who specialized in intensive care, can monitor patients at a great distance away, saving costs and improving the quality of patients' lives. We're exploring virtual clinical trials. So today, if someone is on a clinical trial, for instance, for a cancer drug, the patient has to go to the hospital that has the drug. And what our vision is, with a coalition of others, is to find ways for the drug to go to the patient, so that a patient in a remote area who may have a rare cancer has an opportunity to receive that drug in a trial condition and be part of that trial. And that requires coordination between many hospitals and overcoming some institutional barriers and old ways of thinking in order to do virtual clinical trials. I've already talked about advanced care at home, but I wanted to share this picture. This is an actual patient, with her permission, showing the way that she's having her blood pressure checked at home. And this is someone who gets to be in this comfortable position. You know, people who, if you've spent time in a hospital, you know how inhospitable it can be. Look at this patient at home with her flowers and her nice chair. People do better when they're in familiar settings. And we think the evidence is good that advanced care at home will be good for everyone. Again, here's a picture of the electronic intensive care unit, where this doctor can be talking to a nurse or a patient at a distance and helping them manage intensive care situations that a small hospital may not be equipped to support. I've talked a little bit about discovery, this process by which we're using data for drug discovery, but also treatment of other diagnostics and other treatments. And this is just an example of this heartbeat example that I was describing before, how they identified the irregular heart rate in a patient group without that patient group having to be in an arrhythmic situation. And then deliver again is the last product set, which is where we're creating capabilities that we will deliver to around the world to those health systems who want to consume some of the solutions that we have that are electronic. So what will it look like in the end? To return to where I started, these are again some of these attributes that I described as our 2030 goal. This time I want to start from the bottom. Our goal is to make these solutions accessible anywhere, to make them convenient for patients and the people who take care of them, for these solutions to be uncomplicated so that anyone, even maybe an elderly person or a person without much support, can consume these services. And hospital groups with less levels of sophistication have ways to be able to plug them into their environment. So I think I'm pretty close to on time, Fabricio, in managing our time. And I'm going to turn it over to my friend and my colleague, Fabricio, who's going to talk about how we do this. Thank you, Chris. E eu vou mudar para português pouco, vou falar pouco em português e pouco em inglês. Muito bem, o que vocês acabaram de ouvir do Chris, dos fundamentos dessa transformação digital é a colheita de dados e de informação e a utilização desses dados para uma transformação nos serviços de saúde que são providos pela Clínica Mayo. Nós estamos hoje na era de informação, vocês já devem ter ouvido essa palavra. As companhias que conseguirão manter a liderança nas suas indústrias, são aquelas companhias que têm uma disciplina de gestão de seus dados. E isso é fator muito importante na estratégia da Mayo Clinic. No slide número 3 ou 4, o Chris falou que a digital transformation é uma sopa de letras. Next slide, please. Chris, do you mind just clicking on the next slide?
Então, nós estamos trazendo para vocês um exemplo da transformação digital, de um roadmap de transformação digital, onde, nesse caso, a Microsoft, é um exemplo da Microsoft, vocês podem ver aqui, onde a transformação digital é organizada em o que a gente chama de value streams. A sua atenção no canto superior direito desse slide, ali está quatro Health Industry Quadruple Aims, objetivos de valores da indústria de healthcare. Então, você pode ver aqui, lower the per capita cost of care, o que você pode fazer para baixar o custo de operacional de saúde, o que você pode fazer para melhorar a saúde da população, o que você pode fazer para melhorar a experiência dos pacientes na indústria, e o que você pode fazer para melhorar a experiência dos clínicos e a produtividade dos clínicos. Então, esse é um exemplo de como a tecnologia pode contribuir para esses quatro objetivos nos slides, nesse slide. E eu não vou ter tempo para falar sobre todos eles, mas a Mayo Clinic está fazendo muitos deles. E você acaba de ver vários exemplos mencionados pelo Chris anteriormente. Next slide, please. A nossa estratégia da Mayo Clinic hoje é uma estratégia com dois papéis. Como suportar, através de tecnologia, o hospital tradicional de um edifício e como suportar, através de tecnologia, o hospital do futuro, o hospital que será transformado através da digitalização e das novos negócios de plataformas que surgirão. E é muito importante que nós precisamos pensar de uma forma diferente daqui para frente. Nós estamos tentando buscar pacientes fora dos nossos edifícios. Como você acaba de ver, buscando pacientes em suas próprias casas. Então, como a tecnologia pode alcançar esse objetivo? E nós acreditamos que, eventualmente, essa nova tecnologia irá convergir-se e nós teremos somente um hospital de plataformas de dígito no futuro. Obviamente, teremos ainda hospitais, mas a tecnologia será única. A cada dia que passa, a distância entre dispositivos médicos e a internet fica mais e mais curta. E todos nós precisamos pensar como será a cama médica do futuro e qual é a conexão entre uma cama médica e a internet futuramente. E como nós precisamos ter uma gestão dessa tecnologia de uma forma muito diferente, porém segura, porque as expectativas de um hospital tradicional é muito diferente das expectativas de um hospital digitalizado ou de uma plataforma digitalizada. Um hospital tradicional precisa máxima segurança, onde as linhas de negócios digitalizadas, nós precisamos aceitar riscos diferentes. Um exemplo são riscos relacionados à informação, por exemplo. Um aplicativo médico que é utilizado num iPhone pode mudar várias
vezes ao dia, à semana ou ao mês. Um procedimento médico num hospital tradicional é uma coisa que muda raramente. Então, o ritmo de mudança entre um hospital tradicional e um hospital digitalizado ou plataformas digitalizadas são muito distintas entre um e o outro. E esse é um desafio para todos nós, líderes nessa área de saúde. Como pensar diferente de administrar um hospital tradicional e administrar uma plataforma de negócio digital. As imperativas no mercado também são muito distintas. Obviamente, o nosso lema dentro da Mayo Clinic é "The needs of the patient comes first." E isso nunca vai mudar. As necessidades do paciente sempre são as primeiras prioridades para nós. Porém, um hospital digitalizado, uma plataforma nova de negócios na área de saúde, está buscando novos valores e buscando novos meios de fazer renda. Do lado do paciente, nós estamos utilizando as informações e os dados para melhorar os serviços de saúde que nós provemos. E na área de governança e de parceria, também nós precisamos mudar os nossos pensamentos. Nós estamos hoje colaborando com uma companhia que se chama Inference. O Chris mencionou isso de uma forma indireta, onde nós estamos dando acesso a eles às informações de nossos pacientes, behind the glass, de-identified, ou seja, não tem nenhuma conexão para que eles possam saber quem é o paciente. E eles estão utilizando essa informação com os seus algoritmos de artificial intelligence para testar a eficácia de vários medicamentos. Nós temos 30, 40 anos de dados na Mayo Clinic hoje. Alguns já digitalizados e outros ainda em processo de digitalização. Por exemplo, são mais de 8 bilhões de imagens que nós temos hoje disponíveis nesse sistema digitalizado. E nós estamos utilizando essa informação de uma forma segura, prudente, privada, para lançar novas linhas de serviços. E pensar de uma forma diferente de como ajudar a indústria de saúde nos Estados Unidos e no mundo. Next slide, please. A nossa estratégia de tecnologia tem 4 pilares, eu vou falar principalmente de um deles. Primeiro, nós estamos transformando a organização de TI na Clínica Mayo para uma organização que entrega produtos e serviços. É uma forma diferente de se pensar e administrar uma área tecnológica. Quais são os produtos tecnológicos que nós precisamos produzir para o hospital do futuro? Nós também estamos trabalhando para mudar a cultura de trabalho e trabalhar de uma forma dupla, a gente chama de bimodal aqui nos Estados Unidos. Processo tradicional que chama-se de waterfall, onde os requerimentos são definidos previamente e o projeto é entregue baseado nesses requerimentos. E também utilizando o método de Agile, onde a experimentação é feita, um Minimum Viable Product é criado, sabendo que tem problemas, por isso que se chama-se Minimum Viable Product, e através de várias iterações,
esse produto é melhorado em incrementos de 2 semanas. Isso requer uma aceitação de risco, porém nós ganhamos velocidade. Na área de software, nós estamos focando em construir o que nós podemos diferenciar e comprar software já comercializado aonde for possível. Por que um hospital precisa criar um software quando já existe uma companhia focada na comercialização desse software? Então, os nossos recursos estão sendo colocados à disposição de criar inovação, diferenciação. Next slide, please. O terceiro pilar da tecnologia é um foco em data, como eu falei anteriormente, e artificial intelligence. Data liquidity significa para nós uma democratização de dados dentro da companhia. O Chris falou sobre a criação de um longitudinal patient record, que é um cadastro, um registro completo de um paciente, que é construído com o tempo, com a permissão do paciente. E nós estamos tentando disponibilizar essa informação para pesquisas e todas as ologias. A gente chama aqui de ologies, radiology, cardiology, etc., etc. É um conceito muito importante porque nós pensamos que essa democratização de informação irá gerar novas inovações. E democratizar artificial intelligence para todos dentro da organização. E na área de infraestrutura, para habilitar tudo o que eu acabo de dizer e que o Chris também comentou, nós estamos utilizando a cloud quanto mais possível, por todos os benefícios que a cloud tem, de resiliência, de velocidade, de segurança, de ter acesso à tecnologia mais nova, mais recente, o mais rápido possível. E, obviamente, nós temos que ter um foco muito forte na segurança de todo o ambiente. Next slide, please. Gianrico Ferrugia é o nosso CEO, presidente da Mayo Clinic. E quando ele entrou na companhia, quando ele começou como CEO na companhia em 2019, ele começou a fazer várias mudanças para ter um foco muito específico em data, em informações. E isso aqui é uma frase que ele comentou: data-driven medical innovation is and will grow exponentially. Com o tempo. Next slide, please. Então, nós estamos tentando construir um ambiente de colaboração em escala dentro da Mayo Clinic, com a colaboração de 3 organizações: Mayo Clinic Platform, Center for Digital Health e Information Technology. E é através da expertise dos nossos clínicos, dos nossos pesquisadores e educadores, que essas 3 organizações estão tentando dar suporte à inovação e tentando criar novos valores, novas linhas de negócios, que foram comentadas pelo Chris anteriormente. Disponibilização de dados, criação de produtos através de dados,
criando uma fábrica de software, onde nós podemos diferenciar o que nós fazemos, e um foco muito grande em Artificial Intelligence and Machine Learning Language. Next slide, please. A Mayo Clinic Cloud, que nós chamamos, nós acreditamos que nós é uma parte fundamental de uma criação de novos valores e novas linhas de negócios. Mayo Clinic Cloud, ou como nós chamamos de MCC, irá disponibilizar novas descobertas, novas inovações, novas criações. Também nós iremos poder prover um melhor serviço e produto aos nossos usuários. Nós estamos unificando os nossos dados e criando aplicações novas que são cloud native. Próximo, next slide, please. Então, nós começamos a transformar a nossa plataforma de dados para pôr gasolina na inovação de saúde, vamos dizer bem assim. Nós temos uma operação tradicional da clínica, onde nós estamos adquirindo dados e informações que nós pensamos que são ativos da companhia. Nós estamos tentando criar um data flow, entender quais são o data flow dos nossos ambientes, habilitar pesquisas através dessas informações e insights da informação. Como você pode colher valor dos dados? E como você pode suportar produtos digitalizados para o mundo? Próximo slide. Next slide, please. Nós fizemos uma parceria de 10 anos com a Google. Essa parceria começou aproximadamente 2 anos atrás e nós estamos trabalhando conjuntamente em uma colaboração muito profunda, onde a Mayo Clinic traz o seu expertise médico e clínico com o objetivo de transformar os serviços que nós provemos em saúde, e a Google traz todas as suas ferramentas e o seu know-how tecnológico. Next slide, please. E conjuntamente, a visão dessa parceria é construir uma transformação digital dentro da Mayo Clinic, na área de saúde. Nós estamos co-criando soluções novas. Colocando como uma parceria os nossos experts clínicos com os experts tecnológicos da Google. Next slide, please. Aqui são alguns objetivos atingidos durante os primeiros 2 anos dessa parceria. Nós temos hoje o que nós chamamos de AI Factory, que é uma fábrica de Artificial Intelligence, que está disposta para todos os nossos clínicos e pesquisadores internos. Nós temos mais de 100 ideias que foram submetidas para a utilização dessa parceria entre a Mayo e a Google. A Google abriu um escritório aqui em Rochester, em Minnesota. E nós estamos migrando a nossa plataforma de dados, que hoje está na infraestrutura on-premise, para a infraestrutura da Google Cloud. Até hoje, nós transferimos 13 petabytes of data.
Next slide, please. Aqui está um exemplo de um roadmap para um data scientist customer. Só para exemplificar, então serão as companhias que conseguem ter uma disciplina, como eu falei antes, muito forte na gestão de dados, que conseguirão inovar e estar à frente na área de saúde. Então, na primeira coluna tem uma ingestão de dados, como nós ingerimos esses dados no nosso ambiente de cloud. Isso é feito pela organização de TI. Uma análise inicial das informações é feita, um processamento é feito dessas informações. Um modelo de artificial intelligence e de desenvolvimento é criado em cima desses dados. O algoritmo é treinado durante várias semanas e meses. Os resultados são monitorados e existe um ciclo de treinamento que existe ali. E quando pronto, esse algoritmo é colocado em produção em um produto. Next slide, please. Esse é o meu último slide. Então, para fechar, nós acreditamos que você precisa responder essas perguntas do lado esquerdo desse slide. What is the business problem or target outcome that you're trying to achieve? How is value realized in your business? Através de dados. E você precisa criar uma disciplina muito particular na gestão de informação e dados para poder criar informação, gerenciar informação, combinar informação, consumir essa informação, poder agir em cima desta informação e manter esse ciclo de informação sempre atualizado para que o valor desses dados possam ser mantidos. Next slide, please. I think we have questions, right? Temos, Fabrício, muitas perguntas. So, Chris, you want to stop with maybe the presentation so we can just go to Q&A, I think. Apologies. There you go. Marta, como nós vamos gerenciar o Q&A? Eu acho que as meninas estão organizando aqui as telinhas, mas a gente já vai começando, porque eu recebi um monte de pergunta aqui, eu também tenho um monte aqui na minha cabeça. Pediram para eu continuar falando em português, então o Chris está aí recebendo as traduções, tá? E eu vou continuar aqui falando em português. Não sei se o Fábio anotou aí algumas coisas também, depois ele vai entrar aqui com a gente, mas algumas frases não tem como eu não repetir, né? O Fabrício trouxe aí que a liderança, ela depende de uma disciplina da gestão de dados, gente, democratização de dados. Então, assim, quando o Chris traz que uma das metas aí da Mail é ela ser available worldwide, você começa a pensar, né, em extrapolar fronteiras, né? Isso de verdade é transformação digital, é você sair do lugar onde você está
e não ter mais limites, né? Então, começaram a aparecer muitas perguntas aqui, tá? Eu juntei uma primeira, que é do Anderson, junto com a Márcia, tá? Que estão assistindo a gente aqui e vão participar do curso. A pergunta deles é, como é que se dá a integração dos dados? Muito pensando aqui na nossa realidade, né? A gente tem um monte de prestador isolado, Fabrício conhece aí um pouco mais a realidade aqui do Brasil, não sei se o Chris conhece, mas com milhares de prestadores, como é que vocês conseguiram aí fazer essa integração e quem é o responsável por essa integração e por essa interoperabilidade de todas essas informações? Eu não sei se é o Chris que vai responder ou o Fabrício, mas é essa a primeira pergunta da gente. So Chris, I think they're you're probably getting the translation. Maybe you want to talk a little bit about the data platform decisions that we made a few years ago to create the data platform, and I can complement a little bit on the how. Yeah, that sounds great, Fab. I have to give thanks to our translator, who is fantastic. So I'm able to keep up as we go. Andrea, thank you. So the question of interoperability, I would just comment briefly. I think this is a place where there's a worldwide effort that's successful. The standards for data exchange have now become more common and more widespread. So many parts and pieces, but we are very excited about the emergence of a data standard from an organization called HL7, and the specification is called FHIR. And it is, you're probably familiar with it, a way of describing data so that it can be exchanged between two systems that use different databases, is basically the view. And more, this interoperability is going to be peer-to-peer. That's the way it operates within our environment as we exchange data with other health systems. So, you know, there's many more problems to be solved, but FHIR feels like a key that's begun to unlock the door. I don't know, Fabrício, what you would want to add also. Yeah, I think you've hit the industry answer very well. And I'll just say here at Mayo, we are using this FHIR approach technology. We built a team very specific to focus on the development of our data platform. And, you know, it's actually a peer of mine that I collaborate very closely with, who's responsible for the development of this data platform. But you have to have a discipline. That's what I meant when I said you have to have the discipline. You have to have a team that is dedicated to bring this information together, because you have many people working on information in different ologies. And how do you bring that to create a valuable record that we can actually extract value from at the end? So if you do not have internally that discipline, you're not going to be able to get too far. Ótimo. O Alexandre fez uma pergunta que eu acho que também já acabou de ser respondida aí, pelo menos em parte, pelo Fabrício. Eu vou passar aqui para outras duas perguntas que se complementam. A Márcia e a Marileia, elas perguntaram na direção da transformação digital, como é que vocês veem a transformação digital e toda essa mudança aí que vocês estão provocando, contribuindo em dois assuntos. Um que é redução de custos e o outro engajamento para mudança de hábitos. Como é que vocês veem isso facilitando esses dois temas? São perguntas bem abrangentes e aí eu acho que vocês já têm muita coisa aí para contar para a gente. We probably both have some examples. I would say the hospital at home is a way of reducing cost. But generally, being able to treat people in a lower acuity setting, also treating someone with a mid-level professional like a nurse practitioner rather than a full licensed physician for certain treatments is a way of reducing cost. And if we provide digital tools to the nurse or the nurse practitioner, they can do work that otherwise would be done by a physician. So maybe that's the cost example. Fabrício, do you want to answer the second part of the question? What was the second part? I'm sorry. Just remind me, Marta.
engajamento e custos. Ok. Beleza. Então, na área de custos, eu diria assim, a tecnologia pode trazer um aumento de produtividade muito grande. E nós temos exemplos. Eu posso te dar um exemplo sobre isso, que é um exemplo de colaboração e de custo. Nós estamos trabalhando com a plataforma de Microsoft Teams, por exemplo. E, recentemente, o Chris e eu recebemos um pedido das nossas enfermeiras. E nós temos enfermeiras que trabalham no hospital com pacientes e temos enfermeiras que trabalham numa área administrativa. E nós estamos tentando capacitar as enfermeiras que estão trabalhando com os pacientes a não consumir o seu tempo com tarefas administrativas. Então, nós estamos usando hoje a plataforma de Microsoft Teams para que, ou estamos começando a explorar essa tecnologia para que a gente possa deixar as enfermeiras trabalharem entre elas. Ou quando a enfermeira no hospital estiver tarefas administrativas, elas possam passar para um outro grupo que trabalha remoto, e esse outro grupo pode fazer todo o trabalho administrativo para aquele paciente, para que a enfermeira que está, a gente chama no floor, in the hospital, possa consumir o seu tempo de uma forma produtiva. Então, aí é um exemplo de colaboração e custo. Você pode ter dois grupos de enfermeiras fazendo dois tipos de funções, com custos diferenciados, onde você pode, através da tecnologia, contribuir com a colaboração e a melhoria de custo. A gente tem aqui mais algumas, eu não sei se o Fábio também tem algumas aí, mas chegaram aqui umas novas que eu acho interessante. O Eymar está perguntando como é que vocês conseguem tantos profissionais com competência em tecnologia da informação para conseguir fazer isso tudo. Realmente, a gente tem alguma dificuldade aí de conseguir esses profissionais aqui no Brasil. E aí o Sansão pergunta um pouco como é que vocês fazem programas governamentais e juntam aí a Clínica Mayo com outras instituições que poderiam estar ajudando também essa assistência a pessoas em vulnerabilidade, famílias aí em situação de vulnerabilidade social. Então, primeiro aí o RH, como é que vocês conseguem essas pessoas para trabalhar com vocês? Fabricio, I lost the interpretation for that last question, so my friend, you're on your own. Okay, so the question was, how do we attract talent, really, in with the technology and that we have? So to be able to work on the things that we so much talked about today. Muito bem, eu vou falar assim. A Mayo Clinic tem uma cultura muito específica. E eu acho que essa cultura atrai muitos profissionais. O nosso foco é 100% no paciente, não é na gestão de renda. E nós colocamos em volta do paciente tudo possível para ter uma experiência diferenciada. E nós temos valores, na verdade, são valores franciscanos, de enfermeiras franciscanas, se você voltar para a nossa história que o Chris comentou, a Mayo Clinic foi fundada por uma parceria entre o Dr. William Warren Mayo e a Sister Mary, uma enfermeira franciscana, através de um aperto de mãos, eles entraram num acordo, depois de um tornado que quase destruiu a cidade de Rochester, que eles juntos iriam abrir um hospital. E ali começou essa grande história do que é a Clínica Mayo hoje, em 1863, 150 anos atrás. E esses valores cristãos estão conosco até hoje. E nós temos pessoas que buscam
contribuir para a nossa missão. E foi isso que me atraiu pessoalmente, eu posso até dizer isso para vocês, eu podia fazer muito mais dinheiro trabalhando em outras áreas tecnológicas na indústria, mas o que me atraiu aí a Clínica Mayo foi a oportunidade de utilizar meu conhecimento tecnológico de mais de 20 anos na indústria para uma missão de humana, de ajudar as pessoas e os pacientes. Então, eu acho que muitos dos meus colegas pensam exatamente assim. E a Clínica Mayo cuida muito para manter essa cultura, esse modo de pensar, do respeito, da empatia. Propósito, né, Fabrício? Propósito. Propósito, propósito. Você acha propósito. Isso é muito importante. Eu acho que isso é o que está movendo as pessoas hoje. Eu vou pedir licença aí para o Fábio, que eu não sei se ele tem uma pergunta, mas eu tenho uma pergunta que eu queria muito fazer. Assim, eu acompanho aqui do Brasil alguns movimentos aí americanos. Um deles é o Moving Health Home. Vocês devem estar acompanhando de alguma forma. Não sei se você conhece. É um movimento que começou aí em 2020. E a discussão que é feita dentro desse movimento é o seguinte. A tecnologia está caminhando, ela vai deslocar o cuidado, então vai deslocar o cuidado, e vocês apresentaram isso o tempo inteiro, deslocando muito o cuidado dos centros físicos que a gente conhece hoje, estruturas, né, físicas, muito para dentro da casa, para dentro do trabalho, para dentro de onde essa pessoa está, né? E aí, por isso que o nome é Moving Health Home. E aí, o que eles fazem de discussão, Fabrício e Chris, é um pouco... Como que a burocracia, as leis, as normas de um país vão ser afetadas por toda essa transição tecnológica, toda essa inovação? E aí eles fazem toda uma discussão sobre isso. Como é que vai chocar aí, ou não vai chocar, mas muito provavelmente vai, né? Toda a regulação, todas as normas que tem nos Estados Unidos com relação a essa tecnologia que está chegando. E por que que eu acho isso interessante? Porque aqui no Brasil, a gente faz as discussões muito a posterior, sabe? Então, assim, a coisa chega e a gente começa a discutir. A gente não consegue se antecipar. E eu achei muito interessante isso. E aí eu queria ouvir de vocês, se vocês percebem isso, que, assim, tem muita tecnologia aí chegando que, de verdade, vai precisar de uma estrutura, né, normativa que apoie isso, diferente do que se tem hoje, ou você acha que não, que as coisas vão se acomodar no seu tempo? O que que você acha? Well, I can start, perhaps. A couple of things. One is there are some non-traditional entrants into the healthcare industry in the United States. So Amazon is entering healthcare. Walmart is entering healthcare. And I think there's some questions around how will that work? When we're thinking about the digital space, it's a blend of people's health data and sometimes their financial data and other things. And people are worried about their data being released or being mixed in inappropriate ways. So I think that there are some regulations, for instance, the ones that govern privacy in the US, the HIPAA regulations, are now almost 35 years old. And they were written before the internet. And there's lots of ways in which we can think about changing them. In Europe, we have GDPR privacy regulations. And I apologize, I don't know what the regulatory regime is in Brazil, but I think all countries are thinking about how to protect privacy. I'd give one other example though. I was involved in the United States around some legislation and regulation to make electronic medical records spread through the US. And the government paid money so that medical practices would adopt these digital tools. We made a big mistake. We made the regulations were prescriptive. They told people what they needed to do. And what we should have done is to describe what they needed to accomplish.
and that they could take many roads to getting to that accomplishment. Now, there needs to be rules against fraud and unethical behavior, but I think we made too many mistakes in telling people what to do as opposed to telling them what we wanted them to do and what we wanted them to produce. It's a messy, messy world. Great. Thank you, Chris. Bom, se tiver espaço, Márcia, eu também queria fazer uma pergunta. A gente sabe, eu não sei o quanto que isso está nos Estados Unidos, mas certamente no Brasil, a maior parte dos dados que a gente tem dentro dos hospitais são dados non-structured, né? São dados não estruturados, né? Descritos em... Muitos ainda nem estão digitalizados, né? A gente ainda está um passo antes ainda, muitos ainda têm o papel, mas os que estão se digitalizando ainda dependem muito de textos, né? Ainda dependem muito de linguagem natural, né? De redação feita ali, escrita à mão ali. E eu queria saber como é que vocês, se isso é uma questão também nos Estados Unidos, ou se é uma questão para Maio, se a maior parte dos dados já estão em base de dados estruturados, e se não, como é que, que tecnologia vocês estão usando, como vocês estão pensando em trabalhar com esses formatos de texto aí, né, da evolução médica, anotação da enfermagem, evolução da própria enfermagem, que ainda tem muita coisa escrita em base de texto, né? E como é que é isso, inclusive em diferentes idiomas, né? Um desafio aí, eu não sei se você já tem aí uma frente específica trabalhando com isso, se isso é uma questão ou não. Essa era a minha pergunta. Muito obrigado. So I'll say very briefly, I'll answer the easy part and I'll ask my friend to answer the hard part. So the easy part is those regulations that I just criticized. They did do a couple of good things, and one was a requirement that a lot of data did need to be structured. So we've done pretty well around some basic biometrics, vital signs, diagnosis, allergies, medications, those kinds of things are usually structured data. But some of the most important data is unstructured. Fab, do you mind talking a little bit about what we're doing with unstructured data? Yeah, so obviously we're trying to index as much as we can. And again, it's a peer of mine. His name is Jim Buttrock, who runs the data platform at Mayo Clinic. And him and I talk about this all the time. And because it is part of our challenge. So the challenge is very similar. As you described, it's not unique. So what I'd have to add in addition to what Chris just said is that, our doctors also use technology to dictate their data. And I'm not sure if that is very prevalent in Brazil today, but that gives you some advantages because the solution that we use to dictate information to make notes allows us to also store that information in certain ways that perhaps is not available necessarily in other parts of the world. Bom, gente, eu não sei, Fábio, quanto tempo a gente ainda tem. Ainda tem mais duas perguntas aqui no chat. Não sei se a gente vai conseguir fazer. O que você acha? Vamos para as últimas. 2 minutinhos, 3 minutinhos. Tá bom. Então, vou fazer a última. Tá, Chris e Fabrício. Eu vou juntar duas perguntas aqui. Uma é como que é a governança de vocês em cima de todos esses dados com relação a de outros prestadores que vão chegando aí para vocês. E se vocês têm dificuldade é que os pacientes tenham acesso a tecnologias da informação. Então, por exemplo, se tem dificuldade que eles tenham acesso a smartphone, computador, né? Como é que é esse acesso aí? Eu imagino que seja diferente do nosso aqui, né? O próprio Wi-Fi, enfim, a disponibilidade disso. Mas como se vocês já tiveram uma experiência com relação a isso. São as duas últimas. Obrigada. Well, to answer the last part, the patients use apps a lot. I'm trying to bring it up here. Here's my Mayo Clinic app. Let's see if I can get it in focus. Can't really.
But it lists, I have some upcoming appointments, and it lists what's there. Mayo has had a tradition of making data available to patients for a very long time. There's some new regulations in the US that now require that, and we think that's wonderful. What we have found generally is about 75% of our patients use the app in the 2 weeks before or the 2 weeks after a medical encounter. So when they're actually being treated for something, they care about their data a lot and they use their app a lot. But then when their visits are over, they're not using it so much because they're not managing medical care. They're moving on to something else. So this idea of trying to engage consumers and make their data available to them is a pretty big focus in the US and definitely at Mayo Clinic. You know, how well does data move around? You know, there's places in the US where, you know, a broadband internet connectivity is not available. But almost everywhere there's some form of Wi-Fi or people can get to a place with Wi-Fi access. And we found that these mobile records are really taking over. It used to be that people use the desktop version of the portal and now they use the app. So I think we're pretty optimistic that when people want to access healthcare, if there's a digital way to do it, that we think it will work. I don't know, what would you add, Fabricio? Oh, I think you covered it very well. I don't think I have much to add to that particular question. Do you want to talk a little bit about the data governance part of it? Oh, yeah. Well, on that also, we do have a very, thanks, Fabricio. We have a lot of focus on data governance. We have a data governance committee. We have a group of professionals whose focus is on the management of data. How is it structured? How do you manage things like metadata, which is the data about data, around standardizing data where appropriate, around thinking about rules for natural language processing to get back to the unstructured data problem. So, you know, we're fortunate because we're an academic institution. We're a medical school in addition to a hospital, in addition to a research organization. So we respect the professors, the academics who know how to apply some of these rules to the work that we do. And fortunately, our physicians who practice medicine understand the value, I think, of that data. Frankly, one of the hardest problems is doctors don't like to spend time entering data into an electronic medical record system. They don't like typing, they don't like clicking. But what we remind them and they remind each other is that every piece of data that they enter, maybe it takes them a little bit of time, but it can be used by their colleague and it can be used for research. And so the social contract is I'm going to do a little bit more work entering data so that my colleague Fabricio can use that data to treat his patients better. Thank you. Thank you, Chris. Yeah, thanks, Fab. Thank you a lot. Acho que a gente conseguiu aí passar por todas as perguntas. Se a gente ficasse aqui, eu acho que a gente ia ter muitas mais. Mas eu agradeço aí demais por tudo que eu aprendi hoje. Realmente, eu estava aqui no grupo da gente, onde vem as perguntas, eu falei, gente, eu realmente aprendi demais hoje, demais. Muito obrigada mesmo, de verdade. Fábio. Bom, muito obrigado. Né? Assim, estamos realmente muito felizes aí com esse encontro. Obrigado novamente à GV pela realização, junto com o GV Saúde, e a Libs pelo apoio fundamental para fazer esse evento de fato se tornar uma realidade. Muito obrigado, Mayo, por ter aceito o nosso convite, trazido aí as lideranças de um tema que é muito, muito crítico para nós, né? E a gente sabe que é crítico para qualquer instituição, principalmente no setor saúde, aí, com esse desafio enorme de transformação digital. As pessoas aqui elogiaram bastante também, tá? Parabéns à GV, à Libs, professor Christopher, grata por compartilhar conosco o belíssimo trabalho que vem sendo realizado por seu time na Mayo. Enfim, teve vários elogios aqui, vários reconhecimentos, estamos todos muito felizes aí com a
apresentação de vocês e um ensinamento mesmo de como a gente pode dar passos aí em direção a esse caminho que é inexorável, né? Não tem dúvida que nós vamos ter que passar por ele. Vai ser mais árduo, vai ser mais lento aqui no Brasil, a gente não tem dúvida, mas certamente a gente vai ter que percorrer. Muito obrigado novamente a todos e palavras finais, podemos já fechar e agradecer a todos que participaram aqui. Espero ter respondido aí o máximo das questões, mas... E por favor, se inscrevam, né? Vocês vão receber um e-mail. Por favor, se inscrevam no curso que vai ser... A barra agora ficou alta, viu, Márcio? Então, os próximos vão ter que ser aí no mesmo nível dos outros temas aí para a gente colocar esse evento aí realmente como um dos grandes eventos do Brasil aqui nesse ano. Obrigada. Obrigado. Grande abraço. Boa noite. Boa noite, pessoal. Boa sorte. Obrigada. Obrigado, Fabrício.